Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Você ligado na Globo vai acompanhar Manchester City contra Manchester United. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles para quem gosta de futebol assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. A chance do gol! Do gol! Aquela preocupação vira alegria e comemoração!